Tá gravado, hein? Pênalti, pênalti. Pênalti. Ah, foi ao contrário. Até que enfim, hein? Saiu um gol, hein? Difícil esse gol, hein? Tá cortando, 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 hein? Jair, eu vou dizer uma coisa, não foi falta. Tá gravado aqui, vocês vão ver. Eu vou repetir 10 vezes. Ele pisou na bola. Puta, muito veneno, Jair. Porra, mas esse Tevez, hein? Tá parecendo o Mário. Nossa, Mário. Nossa, Mário. Nossa, Jair. Nossa, filmou, hein? Ó o pessoal chupando, chupa lá, capivara. Toda vez que você vier essa aula passada, você desenha a regra pra esse sujeito aqui. Lá é um livro lá de regras. Não entende de regra, né? É. O goleiro pode estar fora da área, mas ele tá ficando velho, a memória dele tá ficando... Tá, depois que ele esqueceu a caixa de isopor no supermercado e a bola, teve que comprar outra caixa, outra bola. Você esqueceu o mercado. Aí você veio falar de regra, pra ele lembrar a regra. Não, pior ainda. Ele queria bater o lateral com a mão. Pior o cara que lava com a caixa com as garrafas vazias, mano. Filha das putas. Foi pra reciclagem, inclusive a bola. Essa bola tá muito velha. Nossa, Nelson! Filmou? Filmou? Foi muito rápido, não sei se. Essa foi jogada contra de ouro. Vai, vai! Ô, capivara, perdeu um gol desse, hein? Ok, Marquinhos, hein? Eu ia falar, passa a bola, capivara, e passou. Marquinhos não perde a viagem, hein? Não, cara! Não, cara! Não, como?
Que passe, hein, Marquinhos? Deu defeito na bola, hein, Marquinhos? Categoria, hein, Marquinhos? Passe! Ele acerta! Nossa! Ok! Saiu! Saiu meio metro! Caralho, não tô pegando assim.